Ó, só de zoas, só de zoas, só de zoas. Cara, não precisa nem pôr o gatinho. É que se pôr o gatinho. Não, não vou pôr o gatinho. Quem é memes, tá ligado? Mas, mano, na moral, velho, olha isso. Tá chovendo! Ah, a chuva é dois. Não, só raio, ó. Imagina você ficar numa porta só fazendo isso? Com o gatinho só pelo conteúdo? Tá, vamos ver. O gatinho é só de zoas, tá, galera? Ó, saca só. Bloco de gelo. Um segundo bloco de gelo! Eu vou ter uma build dessa. Foda-se. Não quero nem saber. Não quero nem saber. Eu vou ter. Eu vou ter. Não quero nem saber. Eu vou ter uma build dessa. Não tô nem aí. Eu vou falar, bate aí, Zé Picolé. E eu tenho esse skill no 10, né? Caraca, velho. Cegueira. Mano, cegueira sem cooldown. Cegueira no 10 sem cooldown. Caraca, vou ser Zé Picolé agora, filho, total. Mano, mas na moral, velho. Cara, olha isso. Mano, não. Ó, aqui a chuva. Nossa, vou fazer a build exótica aqui só de zoas, tá? É só de zoas, tá, galera? Não. Isso aqui vai ser meta em 40 países, cara. Mano, na moral, velho, eu vou fazer essa merda, mano. Nem fudendo, cara. Saca só. Mas cadê? Cara, você já sabe o que eu vou fazer, né, mano? Ô, saca só, saca só, saca só. Gelo. Dash. Gelo. Ah, não foi. Gelo. Fica no gelo enquanto isso. Enquanto não dá dash, eu fico no gelo. Dash. Gelo, dash. Gelo, dash. Eu vou ter a build do Fugas, cara. E não precisa nem entrar em cooldown. Ó, tô aqui com o meu snowboard. O que que eu faço? Gelo, dash. Gelo, dash. Gelo, dash. Gelo. Eu vou pegar minha prancha aqui, meu cereal radical, e vou sair de esquiando. Que bagulho idiota, mano. Não, e detalhe, eu não tenho rei d'ouro. Imagina se eu tivesse rei d'ouro, eu não ia precisar fazer essa parada cagada aqui, tá ligado? Tá achando ruim? Bate no gelo aí, cara. Então, tipo assim, pô, tô aqui de boinha, pai e tal, não sei o quê. Pô, nananã, dash. Tô invulnerável ainda, dash. Tô invulnerável ainda, dash. Tô invulnerável ainda, dash. Aqui já tô na P2. Aqui eu tô na P2. Invulnerável, tá? Aqui eu tô, né? Aqui eu tô na P3 já. Aqui os caras acham que eu tô bugando, mas eu já tô, né? Ah, porra. É, bugou? Que porra é essa, velho? Eu usei umas 20 vezes, mano. Caraca, eu usei umas 20. Vocês viram isso, cara? Ô, clipe isso aí, mano. Clipe isso aí, cara. Isso aí eu nunca vi, não, velho. Tava zoando, mas, cara, foi demais. Aí eu já tô no boss, os caras vão achar que eu tô bugando. Já pensou em parcelar o Gold para caixar a sua conta? Aqui você pode. Vem para o reidoscoins.com.br.